Amanhã, dia 20 de novembro, é celebrado o Dia da Consciência Negra. O jornalista Paulo Rezende conversou com Tiago Santos, secretário de Turismo, Cultura e Esporte de Piuí, que falou da importância dessa data na luta pelo reconhecimento dos afrodescendentes na construção da sociedade brasileira. Olá, Paulo. Olá, ouvintes aí do Jornal da Onda. Essa data, Paulo, para nós, né, que somos da área das ciências humanas, eu estou como secretário de Cultura, Turismo e Esportes, mas eu sou professor, né, já há 10 anos, sou professor de História, e para nós, professores de História, essa data é uma data muito importante, porque a consciência negra tem que se ter todos os dias. Todos nós somos iguais perante as leis, todos nós temos os mesmos direitos, os mesmos deveres, né, mas tem-se essa data na Constituição Federal, no dia 20 de novembro. Essa data, ela faz menção ao dia da morte de Zumbi de Palmares, o líder do quilombo de Palmares. E a importância da população afrodescendente para o nosso país, ela vem de encontro lá no período da colonização, lá quando foi a construção do Brasil, né, a base que forma o nosso país. A base do nosso país é o indígena que aqui estava, o europeu que chegou, veio para colonizar, e o escravo africano que, infelizmente, né, tinha-se essa prática de escravizar africanos, e eles vêm para o Brasil para construir o Brasil, para trabalhar aí nos engenhos de açúcar, na mineração. Então, a importância de celebrar o Dia da Consciência Negra é fazer uma homenagem, né, a toda a população afrodescendente que construiu, formam a base da nossa população e construíram, né, o nosso país também. Para a valorização desta data, a Secretaria montou uma programação especial. E em celebração a essa data, Paulo, a Secretaria Municipal de Turismo, Cultura e Esporte está com uma grande programação aí nessa Semana da Consciência Negra. Nós teremos aí nessa sexta-feira, a partir das 19 horas, uma grande apresentação aí do Grupo Coisa Nossa, né, com o melhor do samba e pagode. No sábado, a gente teremos programações aí de 8 ao meio-dia, começando aí por volta de 8h30, com o projeto Dance com a Gente Mais Cultura, da professora Rose Camargos, aqui da Casa da Cultura. Logo em seguida, a gente tem Roda de Capoeira com o mestre Zé Reis e seus alunos. E a partir das 10h30 da manhã, nós temos o projeto Tambores e Cores, que é uma apresentação da nossa profissional aqui da Casa da Cultura e cantora também, Graziela Lopes, que vai estar fazendo uma apresentação aí com músicas afros e axé para a nossa população aí, tudo gratuito em praça pública lá na Praça Padre Alberico, e a gente convida aí toda a nossa população para esses dois dias de eventos em homenagem à Semana da Consciência Negra. Muito obrigado a todos aí, o convite está feito e um abraço aí para vocês aí do Jornal da Onda. Muito bem, todos aí precisam participar, é um evento muito importante.